ensino tá mudando. Tá demorando, o Brasil tá, não só o Brasil, mas vários países tá atrasado um pouco o ensino. Mas ele tá mudando e daqui a alguns anos o ensino vai ficar do jeito que tá concept. Então, seja o primeiro a começar esse ensino. Eu não voltaria a estudar numa escola tradicional, porque como eu falei, eu acho que não faz sentido você aprender a informação só para aprender a informação. Porque ela é muito fácil ter acesso. Então eu gosto de ver ela de uma forma contextualizada e eu também entendo melhor tendo exemplos. Então eu gosto de poder ver na realidade mesmo o que, que essa informação ajuda a gente. A gente é muito feliz nessa escola, muito. Sério. O clima, tudo é muito gostoso, a amizade. Que é a minha escola preferida, essa escola, sem dúvida.